YouTube, esse é mais um vídeo da Automotive Parts. Hoje nós trouxemos uma novidade para vocês. Nós trocamos o escapamento de uma Yamaha R1, tiramos o escapamento original de fábrica, que são esse modelo aqui, ó. Nós retiramos esses escapamentos e nós colocamos um escapamento esportivo. Vamos ver como é que ficou o som e o resultado dessa troca? Ó, as ponteiras que nós colocamos nessa moto é a Yoshimura em fibra de carbono e deu um aspecto muito legal aí na moto, deu um visual fantástico. E a gente vai colocar agora o som, né? Vamos ligar a moto para ver como é que ficou o som desse escapamento aí, se deu um ar de esportividade nela. Galera, vou estar ligando a moto, vamos ver como é que ficou o som desse novo escapamento esportivo. E aí pessoal, o que vocês acharam? Ficou irado, né, o som, né? Pois deixa seus comentários aí no nosso vídeo e dá um like também no nosso vídeo aí. E é isso aí.